Sente o clima, DJ? Esse som aí, ó. Você lembra? Ai, há mais de meio século, DJ. Credo. Ai. Oi, oi, oi. Aí. Olha aí, é isso que vocês queriam? Então toma, bebê. Olha aí, Davi. Aí, Daniel. Olha aí. Estamos aqui, papai. É. Sim, claro que sim. Olha, a capivara passou aqui, agora. É. E aí? Conhece esse rio aí? Não, né? É uma montina com Coca-Cola, meu irmão. Nada melhor. Esse aqui é o Gurupi, bebê. É o Gurupi. Nós estamos aqui, ó. O negão tá arriscando ali no do Diego. E a safada de olho gordo vai pegar na minha frente, safadão, ó. Cara, eu trato tanto cristão, trato tão bem ele, cara. É traíra, crocodilagem. Olha aí. Traíra mesmo. Tá armado lá. Olha aí, olha aí, o tá arriscando ali, velho, ó. Ó o negão ali, ó. Tá bem ali. Presta atenção. Na trairagem. Não tem, mano. Não tem fósforo aí, não vai achar nada aí. Não tem. Não ando com fósforo quando fumo. Não tem cinzeiro no teu carro, né? Não, não ando. Oh, bebê, olha aí. Ai, oh. Sim, claro que sim. Já tá bem aqui já o carvão na posição. Falta só o fogo que faltou, ó. Isso aí, vai sair o bate-fundo já. Já vai sair o bate-fundo. Aí, DJ. Aí, Marco Aurélio, olha aí, Marco Aurélio. Teu cunhado tá aqui, olha, abanando o carvão molhado. Caralho. Não pega o carvão, ó. Pegar, ó, pega. Tamo aqui. Já estão aqui espalhados. Deixa eu ver se eu filmo o preto ali. Cadê o pretão? Cadê o preto ali? Ó, lá em cima, tá na árvore lá em cima, lá, ó. Ó, o preto cantando. Ó, passando lá. Chupa essa mãe! Sem nada saber quando vi um novo amor, com ele foi viver. Elias com Gisele e Natanzinho falando de amor. Olha aí, galera. O que os curianos fazem, meninos? Estão roçando a juquira para entrar o carro. Olha aí, bicho. Os caras são mesmo juquireiro. Entendeu? Se quiser o juquireiro, tem um monte aqui, ó. Quer diariazinha, eles resolvem. Um conto de fada e um carpinteiro sozinho sem nada, também sem dinheiro, amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza que nada era pra ela. Vem cá, meu benzinho, se você me amaria.
Pretinho do churrasco da Vila São Luís e Carapeço. E de Paulinho Boca de cantor, velha guarda. Ei, vagabundo, deixa embora. DJ Neto, saudade do Luquisson, lá do Guamá. Que eu tive medo de tudo acabar. E aí? Tenta Deus lá em casa pra você voltar. Meu amigo Marquinhos, saudade. Laiane deu a família Rubi. Vocês! Você mora no meu coração sem pagar aluguel. Pensando meu coração. Clima do musicão. Seja onde estiver, você sempre vai lembrar. Faça isso. Vai dar problema pra mim, pra você, pra equipe toda. Não tem o tropa de elite que ele fala assim, meu, você vai se explodir, você vai me explodir, o senhor quer dormir, seu 06? O senhor vai dormir? A moça que é ali, ó. Aí é só monó esse caralho aí pra Boa, gente tá pai. aqui. Ligaram comigo. Alô, Dani. Opa! Os criadores potência também lá. Aí. Cadê o arroz, hein? Olha o preto ali, ó, riscando, ó. É o preto, filho. E aí? É isso aí. Vamos fazer a foto lá. E aí, Diego, confirme, como é que tá a situação? Pegou o pardo já, safado? Pegou o pardo já? Quase que ele abre sozinho o passado do gaiola. Que é pena, meu filho, que eu tô aqui só me embalando, olha. Aí. Tô só pra lá e pra cá, filho, olha. Ai. Falou, galera, tamo por aqui, ó. Tá ruim demais, ó. Vou fazer umas presas. A gente tá por aqui, olha aí. Sente o clima, bebê. Só na manha do aranha. Ai. Daqui a pouco o pretão chega ali. Mas a rocha presa nele, né? Diego, tá muito escroto aqui, Diego. Vem-te embora. Mas tinha certeza e nada era pra ela. Parda ia bater de novo, já calma. Rapaz, tu vê como é que eu tô aqui. Não queira. Tá muito ruim. Comigo casaria. Isso é sucesso pro Brasil. O imperador e Natanzinho e o imperador. Tá ocupado, Diego. Eu também tô. Vou descansar daqui, galera. Negócio puxado hoje, ó. Puxado demais, menino, da conta, ó. Aí, a gente tá de boa, hein? Sozinho sem nada. Também sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra. Mas tinha certeza que nada era pra ela. Diga, meu beijinho, e se você me amaria,
seria. O imperador e Natanzinho e o imperador falando de amor. Mais um dia ela passou sem nada saber. Quando vi um novo amor, com ele foi viver. Mas se eu fosse um carpinteiro e você princesa, eu sem dinheiro e você com nobreza. E cá meu benzinho, se você me amaria e com todo carinho. Lombinho aqui frito. Agora vai sair aqui com o nosso amigo Bode de la Vega. E, cara. Aqui, Vai papai. sair um tropeirão filé, papai. Ai, o alho tá picadinho, picado. Ui. O bicho corta bem mesmo, né, cara? Olha aí, o fiscal aí tá ali, ó. Só observando aqui. A puta tá só esquerda. Não vai botar o alho na comida do cara, velho. Não pode Bota o alho na na comida do homem, moço. Não bota o quê? Alho. Não é a comida do... Alho de Não, cebola. mas aí vai sair aqui, vai derreter no bacon aqui, tu não vai sentir. Tá suave. Ai, bebê, nossa janta de quarta-feira. Isso é uma festa. É isso aí, pai, velho. Tampeira aqui. Estamos aqui na cozinha, moço. Aí. Estamos fazendo o charquezinho aqui. O bacon tá fritando. O pouco já tá ali na mesa, só esperando a gente. Quarta-feira, bebê. Quarta-feira, olha aí. Cozinheiro aí, ó. Opa! Isso aí é o parceiro. Deixa eu embora. Isso aí é desenrolado, mano. Aí é desenrolado. Olha aí como o homem é bom. O homem é bom, o homem é espetacular. Destrui. Um conto de fadas e um carpinteiro sozinho sem nada, também sem dinheiro, amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza e nada era pra ela. E cá meu benzinho, se você me amaria e com todo carinho. Ai, crocodilagem, bebê. A senha aqui é Brasil. Deixa eu filmar ali a rapaziada ali. Olha quem tá ali, o irmão do bode. Vulgo Daniel e o pé na cova, Dieguito. Olha aí a distância. Beleza, aí vamos preparar agora o negócio. Vamos separar o nome do menino. Alô, moçada, vamos por aqui, viu? Chama-se Curupi, vai ser Curupi. Vou dar um solzinho aqui pra galera, preparar. Olha, filma o irmão do bode. Vamos lá. Filma o irmão do bode aí. É muito bom. Olha aí. Não parece o irmão do bode, galera? Olha aí. Tem minha orelha. Caramba, moleque, é o bode do bode, moleque. Só que esse é certo. Esse é todo pelo certo. Ai, olha aí, Diego, olha aí. Ai, meu Deus do céu. Faz o vídeo aí que eu ri, cara. Ah, muita raiva que tá vendo que o bonecada aí. E você me provar que vai fazer assim. Você pode provar o que quiser de mim. Já posso acreditar que você foi. Você te prema, viu? Vem embora. Terra do Curió. Um abraço. Calma, velho, aqui tá só o luxo, calma. Você sente saudade de Não pode colocar aí? Tá ruim, tá bom. Dá um pedaço de mim, prova aí, pra cá. Obrigado, viu, Felipe? Muito obrigado. Ei, galera, estamos por aqui, viu? Vida vazia. Ei, saudade da mãe dos meninos, hein? Ei, Babião.
Credo. É Mini JP, é JP. Vou passar aqui essa música. Sem rir. Joguei as nossas fotos na lixeira. Pergunto se depois fazia. Já tá recheando bem ali, ó. Não tive Ali o Cato ali. Ali o Trovão do Diego. Ali tá o malucão do Bob. Estamos aqui na Baixada. Só comendo e dando repasse. Olha o Bob aí, ó. Tá ruim demais, tá, Bob? Olha aí, meu. Meu pai, você comeu uma melancia, foi? Que isso? Tá louco. Ali não vai muito longe não, ali, ó. Vai. Olha aí. Já tá já, rapaz. Olha, uma jaquinha já. Ah, tá engraçado. Eu chego lá, ó. Amém, ó. Essas viagens comigo tá fazendo mal pra ele. Vou cancelar o Diego. Dá um chá pra ele, deixar ele fora, o povo. Entendeu? Hackearam-me, bebê. Ai. Vambora. Ele pesando 2 quilos, tá pesando 100. Oh, papai! O que foi, Bob? Bateu? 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 Vai, vai! lugares pra não te ver. Tô rejeitando os convites pra beber. Me dói passar. E nada era pra ela. Vem cá, meu benzinho. Se você me amaria. E aí, moçada, estamos por aqui ainda. Vamos fazer uma brincadeira aqui agora de boa. Tá bom? Olha aí, olha aí, olha aí. Sente o clima aí. Só por ficar. Vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, bebê. Tocando meu som aqui ainda, sem de aviões. Ainda quer que eu corra atrás. Vou pegar uma aqui pra matar a sede. Aí. Cadê a cerveja? Porra! Cadê a cerveja, bebê? Ai. Acha uma pra mim, pai velho. Ai, achei, olha. Olha aí que eu achei pra mim aqui. Vou pegar um pro Diego, ele pensa que eu sou mal com ele aí, ó. Olha, eu vou dar pra ele, ó. Entendeu? Olha aí que eu faço pra ele, olha aí. Toma. Aí, olha que eu dou pra ele, hein? Eu sou ruim com ele, tá vendo? Ah, ladrão. Alô, moçada, então por aqui, viu? Tá ruim demais, menino, aqui. Credo. Credo do céu, menino do céu. Olha o gato aí, tá? Se eu fosse um carpinteiro, e você princesa, eu sem dinheiro, e você com nobreza. Aí, Diego, peraí, o batedor. 6 batidas, Diego, olha. E com todo carinho. É doido, Diego Babiguinho. E aí, pessoal, tá tudo bem aí? Tá tudo bem com você? Olha só, tá ruim demais aqui, viu? Tô falando, velho. Ei, bora, Bob Filho, tá bom? Ui, olha o filé. Credo, papai. Ai, olha aí, Diego, sente o clima. Bora. Filma aqui, pô, filma aqui pro pessoal ficar perto do negócio pra sentir o clima. Olha aí, pai velho, olha aí, pai velho, olha aí. Ai! Vou cortar pra ti, Diego. Presta atenção, Diego. Diego, sente o clima, Diego. Diego.
Prova, Diego, na boca do Diego. Ai, que delícia. Olha aí. Bob. Só o luxo. Olha o Bob. Aí, papai. Isso, bananinha. Tá muito ruim. Falou, moçada. Tchau, obrigado. Elias Roquebrão e o Natanzinho falando de amor. Um conto de fada e um carpinteiro sozinho sem nada, também sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza. E aí, Daniel, tá saindo aí? Tá louco. Tá filé? Só o filé, o arrozinho aqui. Aqui, ó. Carne aí de javali. Uma carnezinha. Tá o Estamos filé. enrolando por aqui. O Diego tá para ali esperando. O Master é o patrão. Patrão. A gente chama os funcionários dele. Falou que é pra tirar cebola, o alho que ele não come. Por que ele não gosta, Daniel? Não gosta de cebola, não gosta de alho. É. Vou botar no prato, vou dar já tudo prontinho pra ele. É que ele é meio vegano, né? Patrão é assim mesmo. É, vamos por aqui desenrolando, galera. Estamos na Fazenda Juti. Bora. Um conto de fadas e um carpinteiro sozinho sem nada, também sem dinheiro.